we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oi pessoal, tudo bem? Acabamos de chegar aqui em Palmas. Hoje eu trouxe até o Todd e a Mel, porque a gente veio só trazer o professor Marco, né? O professor Marco ficou lá conosco quase quatro dias e nos orientando, prestando uma assessoria mesmo assim no pé da risca, nos orientando em tudo, gente. Vai vir muito conteúdo, se preparem, porque vai vir muito conteúdo. E agora a gente tá indo ali almoçar, a gente acabou de passar na casa dele, pegar a família dele, que ele tava morrendo de saudade, né, também cá entre nós. E aí a gente tá indo ali almoçar e depois a gente tem outras reuniões para fazer com outros empresários aqui da cidade. E graças a Deus tem sido uma benção essa conexão que a gente tem tido com o pessoal aqui de Palmas, né? Lembrando que Palmas é a capital do estado do Tocantins e que eu estou no interior, né, norte do Tocantins. É assim que fala. E agora a gente tá indo aonde? Na praia. Fran, vocês na praia. Eu toda de blusa, olha aqui. Mas a gente vai na praia pra almoçar. É aqui, amor? É. Meu Deus, olha ali o rio, gente. É a coisa. Meu pai, é a coisa mais linda. Eu caçando o rio. Parece mar. Gente, é muito perto da casa dele, então, ai. Gente, aqui nós já chegamos aqui no local, é praia mesmo, então um cheiro. Professor Marco tá ali, Marco, aqui é outro vídeo, Marco. Gente, toda hora eu falo pra ele, professor, dá um oi. E ele disse de novo, falei, é outro vídeo. Tô igual quando eu falo com a minha mãe, já é outro vídeo. E aqui eu já tô morrendo de fome, e o cheirinho ali tá chamando. É verdade. Né, Edmilson? Tá. Cheiro muito bom, gente. Muito bom mesmo de comida. A gente chegou um pouco tarde aqui, mas acredito que ainda tem bastante comida. E tá chuviscando, por isso que eu nem desci os cachorros. Porque... Nós vamos comer um tucunaré, viu? Tucunaré. Nossa, Edmilson é fã de tucunaré. Olha, gente, ali é a entrada. Aqui é tudo gramado. Tá vendo como é bonito? Aqui tá lama porque acabou de chover. Ó, o restaurante é aqui. Vocês estão vendo aqui a água? Vou lá pertinho mostrar para vocês o quanto que aqui é lindo. E aqui é praia mesmo, tá? O pessoal de Palmas vem muito aqui, tanto para almoçar, para passar o dia, gente. Na verdade, passa o dia aqui, sabe? E eu tô louca para comer um tucunaré. O que, amor? Pode. Olha que lindo. Gente, uma brisa. Tô parecendo que tô no mar. Ó aqui, gente. Aqui, ó, é a areia mesmo da praia, ó. Olha que bacana. É aqui no restaurante do Rai? Ó. Palmas Praia, tá vendo? Ali tem mais gente almoçando. A gente resolveu ficar aqui, que é mais sossegado. E a água tá ali, gente, ó. Olha lá as ondas. Meu Deus. Que lugar lindo. Olha, gente. Ali tem umas barraquinhas, tem pessoas banhando. Aqui tudo pra lá é barraca, ó. Pra lá é barraca. Gente, olha isso aqui, gente. Eita, Deus amado. E é frito, como é que eles fritam um peixe desse tamanho? É uma panela. Olha aqui, gente, que delícia, viu? Até filmar de cima, agora nós nem como, só filma. My love for you is insane, but I wouldn't change a
tá quente, tá? Menino gosta de batata, né? É. E eu gosto também, que eu não sou menino não, mas eu gosto. Mas eu sou menino de tudo, eu. Tô aqui com a Mari, gente, essa mocinha linda. É a filha da Nina. A Nina ficou lá pagando conta. Olha, nós estamos chegando aqui na praia, mas está chovendo ainda. Não sei se vocês conseguem, ó. Tá vendo? Até prendi o cabelo porque vai molhar todo aí. Mas olha ali que lugar lindo, gente. Os meninos estão ali banhando. Já estão só a lama, porque que banha com chuva, banha com tudo. Olha só, menina trem lindo, olá, né? Eliu, o que é que tu tá cavando? Meu Deus do céu, você vai ter energia, né? Mostra aí o que é que tu tá fazendo. Tu quer pegar um coco? Gente, olha o barulho ali das ondas. Isso não é mar. Olha lá. Aqui, gente, as barraquinhas aqui em dia de sol, né, Mari? Sim, aqui hoje fica mais vaziozinho porque é meio de semana. É porque é meio de semana e também porque tá chovendo, né, gente? Só nós da roça que vem na praia no dia de chuva. Mas é fresquinho, olha só como... Mas no dia que tá calor, gente, é calor demais da conta aqui. Ai. João Marco, tu quer derrubar o coco com pedra? É, não dá pra subir. Meu Deus do céu. Olá, gente. Olha, vamos lá ver. Vocês não banharam? Olha aqui, gente. Olha o vento. Deixa eu colocar a mão aqui que vai dar até barulho. Muito vento mesmo. Olha. Tem uns banquinhos. Olha lá. Opa. Olha lá, gente. Olha. Esse aqui, pessoal, é o Lago de Palmas, tá? Pra você que tá aí do outro lado, que não tá entendendo nada, é o Lago de Palmas. Ali, ó, onde tem a marcação, tá vendo lá? A área de banhista. Então, dia de domingo, sábado, aqui fica lotado. Tá vendo? Lá tudo, ó. Aonde tem essa marcação é um lugar seguro. Então as pessoas vêm e banham aqui com a maior tranquilidade. Hoje é porque tá chovendo, né? Mas os meninos mesmo, ó, banham aqui até dizer chega. Edmilson, mais o Marco tá chegando. Véia, tá com frio. Eu também. Ah, aqui, gente, como tá chovendo aqui na blusa do Edmilson. Ou será que isso é só a brisa aqui do mar? Não, é porque tá fechado. Olá, gente. Olha. Vocês vão banhar? Ei, vem cá pra nós tirar uma foto. Gente, muito vento aqui. Nós já almoçamos uma comida deliciosa. O pessoal tá ali conversando agora. E tá um clima maravilhoso. Ainda bem que eu vim de manga longa, mas a minha blusa é fresquinha, que ela é de algodão. Olha lá, ó. Mas tá uma delícia, gente. Uma delícia aqui porque tá fresco, né? Se fosse um dia de sol muito quente. Olha lá, gente, ó. Isso que é alegria e felicidade, ó. Aqui, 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 ó. Ó. Esse cabelo, gente, socorro! Já tô aqui, pessoal, descalço, ó.
já entrei dentro d'água ali. É uma delícia, gente. Esse contato com a natureza, com a água. Isso é muito bom, viu? Isso gera vida. Ó, ó aqui. Olha como tá bravo ali. Delícia, viu? Pessoal, para você que não está entendendo nada, a gente está em Palmas, tá? Capital do Tocantins. Esse lago aqui é o lago que cerca Palmas. E Palmas é toda cercada por esse lago. Eu não sei se é bem assim, gente. Eu sei que é o Lago de Palmas. É isso. E aí eles transformaram tudo isso aqui em praia. Ó, tá vendo? Tudo isso aqui é praia. Muito movimentada na época do final de semana. Datas comemorativas aqui fica lotado. Não tem nem como a gente ficar andando assim, porque fica bem cheio mesmo. Todo mundo fica aqui na areia, entendeu? E é uma delícia. E agora os meninos estão banhando, mas nós já vai embora. Não vou banhar, que eu não trouxe roupa adequada, ó. Pessoa que já tá toda molhada, o cabelo já molhou todo, a calça minha tá molhada até em cima, gente, misericórdia. Mas é uma delícia esse contato com a natureza. Vai lá, Eliu, corre, Eliu. Olha lá. Você vai ver, mas vou no calvície mesmo. Gente, depois do banho de mar, no Tocantins. Uma pitadinha. Já clareou. Vai ficar transparente? Vai ficar azulzinho. Nina, vai buscar o carbonato pra mostrar como é que funciona. Pessoal, nós tá aqui agora... Não, andar com o Marco é assim, ó. 25 horas ele explicando as coisas, por que que é isso e por que que é aquilo. Olha, deixa eu mostrar. Ó, gente. Isso aqui, no caso, ela tá alcalina, tá o quê? Tá... Tava ácida, né? Tava ácida. Tava abaixo de 6.2. Aham. Aí 7.5, ó. 7 é neutro. Uhum. Ela já passou e muito, tá vendo? Tá lá, então ela tá agora alcalina. Alcalina. Se eu tirar do filtro, ela já sai nessa corzinha aqui de 7.5. Porque o filtro de barro, ele transforma a água ácida em água alcalina. Então é bom usar o filtro. O melhor coisa do mundo é filtro e vaso de barro. Olha, eu vou encher aquele filtro lá de casa, amor. E a água alcalina, você não tem câncer. Com água ácida, você tem câncer. É, gente, ele tá explicando que a alcalinidade, já explicou várias vezes pra gente, já fez várias demonstrações. É porque na calda bordaleza, né, Marco? É em tudo. É em tudo. É até água, nas plantas, na essa terra. Essa água aqui, ó, não é uma água muito boa. Por isso que eu trato o meu poço. Aham. Pode? Já pegou a bacana? Gente, o que eu quero mostrar pra vocês é o pé de cacau. Olha aqui a quantidade de cacau. Tá vendo? Isso aqui, ó, cacau, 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 ó. Olha o tanto. Um, dois, três. Amarelinho? Que lindo. Ele planta pepino o tempo todo aqui, ó. Olha aí, gente. Olha aqui a raiz. Isso que é vida. O Marco, foi uma aula lá em casa só sobre a... Como é que sistema é que... Sistema radicular. Olha a raiz sistema aqui em cima. Sistema radicular. Aqui, gente. Pepino, né? Isso aqui é pepino de verdade, meu povo. Mas é do grosso ou é do fino? É. Pepino caipira, sué. Oh, gente, mas o que eu sou apaixonada mesmo é aqui no, nos croton. Meu Deus, esse que croton lindo, né? Que croton lindo, olha só. Gente, é a perfeição, viu? Coisa mais linda, mais linda, mais linda. Tirar essa, mano.